Na última semana, diversos veranistas estavam em dúvida quanto ao serviço de salva-vidas nas praias de Tapes. Segundo informações do coordenador dos salva-vidas da região, Soldado Munhoz, Tapes conta neste verão com 6 salva-vidas, que fazem o serviço em 3 pontos da praia de Tapes. Um na Pinveste, outro no centro e outro no Balneário Rebelo. De segunda a quinta-feira, um salva-vida está de prontidão em cada uma das guaritas, das 9 da manhã à 1 da tarde e das 15 horas até às 19 horas. Nos finais de semana, 2 salva-vidas fazem o atendimento em cada uma das guaritas no mesmo horário. Ao todo, 6 salva-vidas foram destinados ao município para atendimento aos banhistas. É importante que os banhistas se atentem aos horários e prefiram ficar próximo às guaritas, uma vez que águas desconhecidas podem trazer riscos para os banhistas. Diferente do que ocorreu na temporada de verão anterior, Tapes não conta este ano com todo o efetivo que era destacado para a região, com bombeiros militares e equipamentos como caminhões e outros veículos. Apesar do efetivo menor, os salva-vidas garantem a segurança desde que haja a compreensão e o auxílio dos banhistas.